Vou construir uma história que todo mundo vai ver. Ou de perto ou de longe, meu mano, por isso que eu vou conquistar. Quer ver minha história? Eu tô muito longe. Eu te empresto pra tu observar. Bato, bato, bato fogo. Vou mostrando até o isqueiro. Vou mostrando pra você que eu vim do Rio de Janeiro. Na moral, mostra a balança. Honro minha jornada. Diz pra mim que pesa mais, seu ego ou sua caminhada? Ai! Você faltou tu encaixar no beat porque não tem trajetória. Mano, você percebe que agora acabou com toda a tua vitória. Você pegou uma balança, eu pego livre e ainda com tu glória. Tá sério? Esse é o peso da tua história! Eu não fecho o teu bonde para ver o seu talento de binóculo, ele tá longe. Que até prevaleceu. Hoje eu não encaixei no beat. Aperto pause, eu faço o meu. Na batalha, pois você falou de panderola na situação. Só que eu tô com isqueiro na mão. Sou eu que boto fogo no caldeirão. Vou ler a história do Spike no instrumental. Rimava bem, passava de frase, mas apanhava na final. E ele perde na final. Olha quem tá falando, o cara que foi vice no Nacional. Oh, rala, mitologia nórdica, eu sou do Rio de Janeiro, a gíria é diferente, vai, rala. É. Me empresta o livro que eu vou ler, que vida cruel. Nacional do Rio de Janeiro. Tô vendo o nome do Neo! Mano, sigo com moral, continua a paz da gueto, Alan. Cadê o do Spike no estadual? Usando a minha história, eu vou driblar a concorrência. Enquanto eu vou mostrando que eu não vim de Acapulco. História do Nacional, teu Orochi. Não vi ninguém de Pernambuco. É difícil. Olha, a primeira final interestadual da Estudantes. Faz pra nós. Barulhos, barulhos pro Vinícius GN. Diferentemente, muito barulho pro Spike. Segura pra quem gostou das rimas do Vini ZL, certo? Só uma mão e segura. Eu vou contar, certo? É, eu vou contar isso aí, ó. Uma, eu contei abaixo, firmeza? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 mãos. Nossa, cara. Chama. Diferentemente, levanta uma mão e segura pro Spike, certo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 13, 14, 15, 16, 16 mais um, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. E aí? Aê, família! Segura o B.O. Spike 1 a 0, certo?
Bagulho é o seguinte, primeiro round, segundo round, mano. Vamos dar uma atenção aí da praia, ou da praia. Vamos dar uma atenção. Segundo round, o bagulho vai ser o seguinte. Inversão de papel. Você é o Spike e você é o Vinícius. Certo? Entendeu a brisa? Entendeu a brisa? E de verdade, família, se esses caras vai, se esses cara, se esse aqui vai ser o Spike e esse aqui vai ser o Vinícius, sem maldade. Eu não bebo não, irmão. Obrigado. Eu vou comer esse porque você é o peixe no bagulho, certo? Bota dread! É, já que ele vai ser eu, vou ser o JM nessa porra! Minha cultura, na moral, eu sempre evito essa tal da viatura. Na moral, eu não quero só falar da tua conduta. Eu sou Vinícius, não enxergo. Pô, devolve a minha luz. Aê, você falou que não tá enxergando, mas não é por isso que eu sigo no efeito. Nem fingindo que tu é Vinícius ZN, tu consegue me atacar direito. Dá pra perceber, amigo, que corre perigo, pode você ficar maluco. E aí, Vinícius ZN, me fala agora 5 coisas que tu conheci lá do estado de Pernambuco. Olha só, moral, fica no cantinho. Eu conheço até a tal da macaxeira que o Spike no Rio de Janeiro chama de Aipim. Lá tem cuscuz, eu levo a cuscuzeira. O cuscuz do seu estado é com leite condensado. Mano, essa rima é de suporte, vale o Vinícius ZN. Só que essa rima aí, o Spike mandou pra tu lá no forte. Mano, cê tá mandando a rima que eu mandei pra tu, Vinícius ZN, na situação. Agora tu é vice lá do Nacional e eu junto com o Alves vou cravar o teu caixão. Ai. Na moral é que eu dou like, a plateia sabe que eu sou Vinícius. Eu imito a rima dele porque eu me espelho no Spike. Já que eu sou Vinícius ZN, eu faço rima boa. E agora, entendeste? Entendeste? Mano, esse é um efeito. Vinícius ZN, eu exijo respeito, porque eu aprendi que os nordestinos falam direito. Entendeste não, entendeste. Mano, é assim que eles falam. É por isso que você me entende sobre o Nordeste. Vinícius ZN, agora cala. Pô, Spike, se controla, pô. Fica na sua. Olha, na moral, eu que vim lá do Nordeste, eu que sou cabra da peste, mano. Respeita a minha cultura. Escura, já que eu sou Vinícius ZN, eu acho que eu tenho o zap do rapaz. É por isso que esse é o hino. Só que pra o Spike isso é errado, porque não é porque é rapadura que conhece todo o nordestino. Você falou pra eu respeitar o Vinícius ZN na situação. Respeita o nordestino, só o Neo, que é o melhor do meu estado, depois que ele saiu do Maranhão. Dá uma seguradinha, né? Tudo. Vai ter cinco. Foi top! É isso, quem começou foi o Vini ZN, quem terminou foi o Spike, é certo? Isso. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Vini ZN! Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Spike! Aê, família, de verdade! Parabéns, Spike é o grande campeão da batalha!